Você é o dono da sua vida? Se você respondeu que sim, não deixe de participar da campanha Dia a Dia com Deus, 40 dias vivendo para Jesus. Congresso de Mulheres 2013, Perfume de Cristo. 24 a 26 de maio, no Hotel Plaza, em Itapema. Inscrições abertas no estande. Olá, eu sou a Márcia do Ministério Elo, que é responsável por ajudar a fazer a integração entre as pessoas e a igreja. O Ministério conta com duas frentes: a equipe que trabalha no apelo durante os cultos e a equipe que trabalha durante a semana ligando para as pessoas que foram cadastradas. No último Nataleluia, tivemos cerca de 1.000 pessoas cadastradas, sem contar a demanda semanal de todos os cultos. Deixar que uma dessas pessoas se afaste da igreja por falta de integração é deixar de regar uma semente que Deus plantou no seu reino. Se você sentiu o desejo de ajudar nesse ministério, entre em contato conosco. As informações estão na revista PIB. Hug Burger. Agora tem pizza brotinho no Hug Burger, todos os domingos a partir das 18 horas. Hug Burger, o abraço mais gostoso. Cari fratelli, venite a lodare il nostro Dio. Vi invito a partecipare del primo culto in italiano nella nostra chiesa. Nel prossimo giorno, 14 di aprile, alle 7 di sera, nella cappella, con il pastore Ederaldo Xavier. Che Dio vi benedica! Se você deseja se voluntariar para ajudar nos cultos em italiano, entre em contato com a Central de Voluntários. Mais informações na sua revista PIB. Oh. A formação do caráter de uma criança vai mais fundo quando é baseada nos ensinamentos bíblicos. Leve seu filho à Escola Bíblica Infantil da PIB e testemunhe o legado de fé construir o bem em sua família. Dia da Escola Bíblica. Tema: Legado de Fé. Dia 28 de abril. Olá, queridos irmãos, eu sou o pastor Daniel, responsável pelo Ministério Infantil da nossa igreja, e venho fazer a você um convite muito especial. Você gostaria de ser usado por Deus na formação de valores e do caráter dos futuros líderes do Reino de Deus? Você gostaria de falar de Deus para pessoas muito importantes, na fase de vida em que elas mais estão abertas para isso? Então o teu lugar é o Ministério Infantil, e eu te convido a fazer parte dessa equipe de servos. Para isso, eu peço para que você deixe os teus contatos, nome, telefone, e-mail, no estande da Central de Voluntariado Ministerial da nossa igreja. E nós vamos ter o prazer de ter você participando dessa equipe e fazendo parte desse processo. Que Deus abençoe a sua vida. Apresentação do coral africano Watoto, aqui na PIB no dia 23 de abril, às 8h30 da noite. Participe da nossa agenda. Reunião mensal. Pastor Pascoal Piragini Jr. convoca os membros do Conselho da PIB Curitiba e dos delegados da ABASC para a reunião mensal, que acontecerá no dia 18 de abril, quinta-feira, às 19h, no Salãozinho.
Vibras Kids, para crianças de 5 a 10 anos de idade, todos os domingos às 9h30 da manhã. O investimento é de R$20 e as vagas são limitadas. Mais informações você encontra na sua revista PIB. Música.